A PRF, além de fiscalizar a questão da exploração sexual, nós também fazemos um trabalho educativo, que vai além da segurança para o trânsito, como também a proteção às crianças. Então, conversamos com as crianças sobre exploração sexual, trabalho escravo e principalmente com os caminhoneiros, mostrando para eles que eles também fazem parte dessa rede, que eles são muito importantes e a maneira como eles tratam essas situações é de grande valia, porque a partir da informação deles, a gente pode combater esse crime. As crianças adoram, a gente gosta de mostrar o outro lado da PRF, aqui elas tiram foto na viatura, conversam com a gente, eles veem que atrás do nosso uniforme tem um ser humano. E para isso a gente conversa, brinca, mas também conversa sério com eles. Essa é a nossa missão. Bem, gente, o mais importante é a prevenção. Conversem com suas crianças. E se você tiver informação de alguma criança que sofre algum tipo de crime, de ameaça como essa, ligue para o Disque 100, ligue para o 191, a PRF está à disposição para ajudar. Obrigado.